chega, Vitor Hugo. Olha ela ligando de novo. Alô, nem lembrava que o seu contato ainda tava salvo. Como é que pode se quem eu amo tá aqui do meu lado? É que eu te dei tempo e nesse meio tempo esperei sua resposta, mas só teve silêncio. E agora é tarde pra falar que se arrependeu e que tá com saudade. Ainda tô do jeito que você deixou, mas seu silêncio mudou muita coisa. Me trouxe alguém, eu amo esse alguém, ela é minha pessoa, ai, ai. Não queria te ouvir chorando, mas lembra que essa foi sua escolha. Eu fui seu alguém, te amei como ninguém, mas não fui sua pessoa, ai, ai. Ai, ai, por favor, não me liga mais. Infelizmente a escolha foi dela, parceiro. É que eu te dei tempo e nesse meio tempo esperei sua resposta, mas só teve silêncio. E agora é tarde pra falar que se arrependeu e que tá com saudade. Ainda tô do jeito que você deixou, mas seu silêncio mudou muita coisa. Me trouxe alguém, eu amo esse alguém, ela é.